Um brigadista de 41 anos, ele morreu em um incêndio florestal registrado próximo ao trevo de Paba, na BR-458, na zona rural, durante a atuação de uma equipe de combate a incêndio nesse sábado. A vítima se afastou do grupo e foi encontrada já sem vida. Que tristeza, né? Tá lá combatendo o incêndio. Ah, mas que tristeza, hein? É. Deixa eu chamar o Marcos aqui. Ô, Marcos, a pergunta é, né? Será que já descobriram aí o que tenha causado essa morte, né? Então, Nico, conforme você disse, esse brigadista, né, de 41 anos, ele fazia parte da equipe de combate a incêndios florestais da Cenibra. Esse brigadista, segundo os bombeiros, estavam junto com outros companheiros na área de vegetação da empresa e eles deveriam sair desse local assim que a queimada, né, fosse extinguida ali naquela área, porque eles estavam realizando a atividade de aceiro. Foram feitos vários chamados, né, à procura desse brigadista que estava nesta área, porém ele não respondia. Ele foi encontrado pouco tempo depois, já queimado, o corpo já estava totalmente queimado na área de vegetação e dentro de uma canaleta. A Cenibra enviou uma nota na tarde de ontem informando que as causas desse incêndio ainda serão apuradas e que eles realmente estavam ali realizando aceiro e que deveriam sair desta área no momento em que a queimada foi realizada no local. E, infelizmente, após a tarefa realizada nesta área de vegetação, o corpo desse brigadista foi encontrado já com várias queimaduras pelo corpo. E então a Cenibra disse que ainda essa semana vai enviar uma nota falando, né, sobre as circunstâncias deste incêndio ocorrido na área de vegetação da empresa ali. É. Que tristeza, né? Para os familiares, para os colegas de trabalho. É, e tem que apurar, né? A empresa tem que falar o que tem acontecido, né? E, sobretudo, prestar assistência aos familiares. Isso é muito importante.